tapinha em preto e branco. Você é porque você é um drow. Não tá preto e branco, é que você é cinza e o fundo é preto. Agora só da sua espécie. Virou eu! Draconato. Hello, amigo. Faça seu cumprimento aqui. Eu não tenho esse ataque. Você é falso. Vai pra lá, seu falso.